Não, deu um acidente ali, medi aqui. Eu acho que morreu, acho. Muito Ai, foda. essa mulher aí, Agora, tá vendo? Essa sacola, né? Não foi? Foi. Foi a sacola. A senhora aí com a sacola ali, ó. Essa de azul ali, ó. O cara de moto pegou ela agora, ó. O cara parou e a moto não parou, ó. Essas motos Ó, parecem um ó, trem. pá. Aqui, agora. Aqui na esquina, minha câmera pegou ali. Ó. Fugiu? Cara, não. Não, tá.